Brito, o palco é seu. Bom, boa tarde a todos. Inicialmente eu gostaria de agradecer o convite para participar desse painel, cumprimentar aqui os meus colegas da mesa, né? Eu vou falar sobre a revolução das redes 5G, potenciais e desafios. Então, a primeira coisa que eu gostaria de destacar no título aí é o uso da palavra revolução. Já foi dito aqui pelo César, já foi dito pelo Vitor, o 5G não é uma evolução do 4G, é uma tecnologia que promete ser, né, promete ser porque ainda não está finalizado, né, é uma tecnologia revolucionária de fato, né. Antes de eu ir à agenda, que eu vou falar basicamente dos cenários, requisitos, desafios e oportunidades para o 5G, e depois o potencial econômico e de desenvolvimento social do 5G, uma única transparência sobre o... Transparência, porque eu tenho uma certa idade, então eu sou da época da transparência, viu? Vou falar isso várias vezes aí, erradamente. Sobre o Inatel é Instituto Nacional de Telecomunicações, é um instituto de ensino e pesquisa na área de telecomunicações. Nós temos hoje 7 cursos de engenharia, né? O nosso maior foco é telecomunicações, que está no nome do instituto. Já formamos 6.500 engenheiros em telecomunicações no país. Temos um mestrado e um doutorado em telecomunicações, vários cursos de especialização na área de telecom, com destaque aí para o curso de Internet das Coisas. E temos hoje mais de 500 profissionais trabalhando em P&D para a indústria de telecom no país, desenvolvendo soluções de hardware e software para a indústria de telecom no país. Bom, vamos lá. Aqui, o que eu queria chamar a atenção é o processo de evolução que nós tivemos lá do 2G até o 4G. Então, do 2G para o 4G, o que evoluiu? Taxa de transmissão à disposição do usuário. Então, nós começamos lá embaixo com uma taxa de 9,6 kilobits por segundo e chegamos lá a 1 gigabit por segundo de pico no 4G. No 5G, esse cenário de evolução de taxa também vai acontecer, como a gente vai ver daqui a pouquinho, mas não é só isso. O 5G é muito mais do que uma simples evolução de taxa de transmissão. Primeiro cenário de uso do 5G é o que a gente chama de Enhanced Mobile Broadband, né, que é exatamente o cenário de evolução do passado, ou seja, ofertar mais taxa de transmissão para o usuário. Quem são os principais drivers desse cenário? Nós temos os dispositivos móveis que estão à disposição das pessoas, que a cada dia tem maior capacidade de processamento, maior capacidade de memória, maior resolução de tela, maior resolução de vídeo, fazendo com que eu gere mais informação e absorva mais informação. Nós temos as redes sociais, já foi dito aqui que 70% dos brasileiros, esse foi o número, né, que você citou, Vitor, tem algum tipo de rede social. Então, essas duas coisas juntas, né, fazem com que o usuário comum, que até há um tempo atrás era apenas um consumidor de tráfego, um consumidor de informação, passa também a ser um gerador de tráfego, um gerador de informação. Ou seja, hoje em dia o cara vai num show, ele tira uma foto, ele faz um vídeo e posta isso, e isso gera tráfego para a rede, isso demanda mais taxa de transmissão para poder escoar esse tráfego, né? A questão da importância do vídeo, que também já foi dita aí pelo Vitor, isso aqui é um estudo da Cisco, e se nós olharmos aqui em 2022, a projeção deles é que nós tenhamos quase 80% do tráfego escoado nas redes sendo originários de vídeo. Ou seja, muita gente gerando tráfego, muita gente gerando tráfego de alta resolução, eu preciso de mais taxa de transmissão para poder escoar esse tráfego. Então, quais são os requisitos de desempenho que nós temos aí para esse primeiro cenário de uso do 5G? Nós temos taxa de dados de pico de 20 gigabits por segundo, né, contra 1 gigabit que nós temos hoje disponível no 4G, ou seja, 20 vezes mais. Nós temos uma taxa de dados experimentada pelo usuário de 100 megabits por segundo contra 10 megabits do 4G, ou de 1 gigabit por segundo em hotspot no 5G. Então nós estamos falando aí de 10 ou 100 vezes mais no 5G comparado com o 4G, uma capacidade de tráfego de 10 megabits por segundo por metro quadrado contra 0,1 do 4G, ou seja, 100 vezes mais. Então tem o cenário de evolução de taxa, mas esse é apenas o primeiro cenário de evolução do 5G. Para a gente poder atender esse aumento de taxa,
uma mudança que vai ter que ser feita é necessariamente trabalhar com o uso de ondas milimétricas, trabalhando aí com taxas de 26 GB, 24 GB, 27 GB. Aqui na verdade, nós temos três círculos, esse branco e esses dois círculos verdes, que identificam potenciais faixas de frequência para uso em ondas milimétricas. Os círculos azuis aqui indicam faixas que não devem ser usadas porque tem uma absorção atmosférica muito elevada. Então, nós podemos ter faixas aí em torno de 40 gigahertz, perdão, e depois mais em cima lá na faixa de 70 a 90 e depois de 200 a 220 gigahertz. Eu preciso subir a frequência para ter maior capacidade de transmissão. Qual que é a implicação desse subir a frequência? Ao subir a frequência, necessariamente a gente vai começar a trabalhar com células muito pequenas. Ou seja, se hoje eu trabalho com células aí de 10 km de raio, eu vou ter que reduzir porque eu subi a frequência. Então, subindo a frequência, eu vou ter que aumentar o número de células e eu me levo então a esse cenário de redes heterogêneas, onde eu vou ter células muito pequenas transportando dados, uma macrocélula controlando a rede 5G como um todo e uma supercélula que a gente vai discutir daqui a pouco no cenário de acesso a áreas remotas. Quais são os desafios que vêm dessas duas coisas que eu coloquei lá? O aumento da frequência e o número muito grande de células. Primeiro, estações radiobases e o custo da infraestrutura vai ter que diminuir, porque se eu for pagar por uma radiobase a mesma coisa que eu pago hoje, sendo que eu vou ter que ter um número muito maior de radiobases, eu não vou conseguir viabilizar economicamente a rede. Então, a indústria vai ter que trabalhar de alguma forma para reduzir o custo das estações radiobase e o custo da infraestrutura. A gente precisa trabalhar na questão de legislação para a instalação de estações radiobases. Quer dizer, eu tenho um número muito grande de radiobases necessárias. Se a gente for passar pela burocracia que existe hoje para a instalação de uma radiobase, a rede não vai ser, de fato, instalada. E tem também uma preocupação urbanística para evitar que eu tenha uma poluição visual com o número de radiobases muito grande instalada. Então, muita gente está disfarçando as radiobases, né, em coisas do ambiente. Por exemplo, isso aqui é uma foto lá de Dubai, onde eu tenho uma radiobase, não é 5G ainda, né? É 4G, mas disfarçada num coqueiro. Você olha, parece um coqueiro, mas na verdade é uma antena, né? Preciso necessariamente fazer compartilhamento de infraestrutura entre as operadoras para poder reduzir o custo. Ou seja, se cada operadora tiver o seu backhaul, tiver o seu núcleo de rede, tiver a sua estação radiobase, eu vou ter um custo absurdamente elevado e a rede não vai parar em pé. Então, esses são os desafios aí associados a esse cenário em particular. O segundo cenário é o cenário de IoT e Machine Type Communication. O que que nós temos aqui de fatos que fazem com que esse cenário seja extremamente importante? O primeiro fato é, o número de terminais móveis se aproxima da saturação, ou seja, praticamente todo mundo hoje já tem um terminal móvel. Então, se a operadora quer aumentar o seu faturamento, ela não vai conseguir aumentar o seu faturamento aumentando o número de usuários, porque praticamente todo mundo já é usuário do sistema de comunicações móveis. Essa curvinha aqui mostra, isso aqui é dado do Brasil, né, que a gente teve um crescimento lá até janeiro de 2015, e de lá para cá, na verdade, a gente teve uma redução do número de terminais móveis disponíveis, né? O segundo fato associado a esse cenário é que o tráfego offload tende a aumentar. O que a gente chama de tráfego offload? O tráfego que é escoado sem o uso da rede móvel, por exemplo, utilizando Wi-Fi. Então, se nós olharmos para cá, um percentual significativo, isso também é um dado da Cisco de 2019, um percentual significativo do tráfego é escoado ou será escoado em 2022 usando Wi-Fi. Isso significa perda de capacidade de arrecadação das operadoras. Então, ela não tem para quem vender e uma boa parte do tráfego é escoado por Wi-Fi e não escoado pela rede móvel das operadoras. Isso resulta em quê? As operadoras precisam de um novo modelo de negócio para incrementar a sua receita e a sua lucratividade. E o IoT é o novo grande negócio que deve aparecer em telecomunicações. A internet das coisas deve ser o novo grande negócio das operadoras, onde elas vão conseguir aumentar a sua receita e a sua lucratividade. Por que isso?
Porque o IoT ele tem aplicações nas mais diversas verticais, desde casa inteligente, na área de saúde, na área de smart city, no agronegócio, etc. Né? E em todas essas aplicações eu consigo ofertar novas, em todas essas verticais, eu consigo ofertar novas aplicações para os usuários e, consequentemente, trazer novos usuários. Essa é a tônica aí da questão do IoT. O que eu queria chamar a atenção é que, para que tudo isso se realize, a palavra ubíquo aqui é a palavra-chave, ou seja, é preciso que a conectividade esteja em todo lugar. Não adianta nada eu ter um wearable, por exemplo, que está funcionando agora porque eu tenho uma aplicação, uma cobertura 5G, ou 4G, ou 3G, que seja. Aí eu pego o meu carro para voltar para Santa Rita e daqui a pouquinho eu estou na estrada e já não tem cobertura nenhuma mais. Então o meu dispositivo parou de funcionar e isso consequentemente leva o usuário a não querer utilizar aquela aplicação porque ela não está disponível o tempo todo. Né? Lembrando que nós estamos falando de coisas que estão em movimento. Então a palavra ubíquo aqui é a palavra-chave pelo ponto de vista de conectividade. E aonde que entra o 5G nessa história? Existem várias tecnologias hoje disponíveis para implementar redes de IoT, mas nenhuma delas é capaz de atender o número de terminais que se espera que nós tenhamos no futuro próximo. Então o 5G vai ser a tecnologia viabilizadora do IoT em larga escala e de forma ubíqua. Então 5G e IoT estão intimamente conectados. Quais são os requisitos para o IoT no 5G? Uma densidade de conexões de 10 a 6 dispositivos por quilômetro quadrado, ou seja, 1 milhão de dispositivos por quilômetro quadrado é o que se espera que a rede 5G vai atender, contra 10 a 5 do 4G, portanto 10 vezes mais. Há quem estime o número de dispositivos no futuro em 7 trilhões de dispositivos de IoT. Essa é a estimativa do 5G PPP. Ou seja, nós imaginávamos que nós teremos 7 trilhões de dispositivos acessando a rede. E eu preciso aqui de uma eficiência energética 100 vezes maior do que o 4G. Então, esses são os requisitos que esse segundo cenário nos impõe. Em termos de oportunidade, eu gosto de chamar atenção para essa curvinha aí que a gente chama de curva S do desenvolvimento de tecnologia, que é a curva que rege o nascer e o evoluir de todas as tecnologias. Então a gente começa aqui numa fase que é onde a tecnologia está na infância. Esse eixo aqui de baixo pode ser tempo ou esforço ou investimento financeiro, e o eixo vertical é desempenho ou percentual de penetração, percentual de uso da tecnologia. Então toda a tecnologia nasce aqui na fase de infância, onde eu preciso de um grande esforço aqui no eixo horizontal para conseguir um pequeno resultado no eixo vertical. Ou seja, eu preciso gastar muito tempo e dinheiro para a tecnologia evoluir um pouquinho. Depois ela entra na fase de rápido crescimento. Nessa fase, eu preciso de pouco esforço aqui no eixo horizontal para obter grandes resultados aqui no eixo vertical, ou seja, a tecnologia está se tornando popular, né? E depois ela entra na fase de maturidade, onde, de novo, eu preciso de grande esforço aqui no eixo horizontal para conseguir pouco resultado aqui no eixo vertical. Onde que estão as oportunidades para a indústria? Né? E quando eu falo indústria, estou me referindo de uma maneira mais genérica, não é só o fabricante, aos serviços, etc. A oportunidade está quando a tecnologia está entrando em rápido crescimento. Porque se eu começo a investir aqui na infância, às vezes ela não rompe essa barreira e ela morre antes de atingir a fase de rápido crescimento. Se eu deixo para entrar na tecnologia quando ela está madura, já era, as oportunidades já foram embora, que lá virou commodity, não tem mais margem para você transformar a tecnologia em recurso. Né? E o IoT é uma tecnologia que está começando agora a fase do rápido crescimento. Né? A nível, não estou falando só de Brasil, estou falando mundialmente. Então, agora é a hora de fazer os investimentos para poder usufruir dessa tecnologia. Né? O 5G também está aí. O 5G está começando a nascer agora, né? Já temos algumas redes comerciais que estão sendo implementadas, mas que atendem apenas o primeiro cenário que eu mostrei. Agora estou mostrando o segundo, tem mais dois. Quer dizer, na verdade, o 5G está longe de estar pronto, o 5G ainda demanda um desenvolvimento bastante significativo para os próximos anos. Quais são os desafios aqui? Desoneração fiscal para dispositivo de IoT, o certo? Chamou a atenção bastante sobre isso. Simplificação de processos de licenciamento e homologação de
dispositivos de RF para IoT, não dá para fazer o mesmo processo burocrático que nós temos hoje, e o uso de roaming internacional permanente para aplicações de IoT como um facilitador de aplicações que estão embutidas em coisas que se deslocam mundialmente, como automóveis, eletrodomésticos, wearables e etc. O terceiro cenário é o cenário de internet tátil, que é definida como uma rede ultra confiável com respostas ultra rápidas capaz de entregar experiências táteis remotamente. O que significa isso? Significa que eu posso interagir com o outro lado da rede e ter a realimentação tátil do que está sendo feito do lado de lá. Eu gosto de dar um exemplo simplesinho, que é o exemplo de um jogo de tênis virtual. Então, quem gosta de jogar tênis, né, sabe que dependendo do parceiro do outro lado, a bola vem mais pesada, vem menos pesada, vem com mais efeito, vem com menos efeito. Com a internet tátil, eu vou conseguir reproduzir na minha raquete do lado de cá exatamente a sensação do peso da bola, a sensação do efeito que o jogador do outro lado impôs à bola, porque eu tenho uma realimentação tátil, né? Ela é considerada a internet que vai de fato revolucionar as aplicações. Por exemplo, um cirurgião pode fazer uma cirurgia remota tendo a realimentação tátil do que o robô está fazendo lá na outra ponta, na pessoa que está recebendo a cirurgia remota. O que eu preciso para viabilizar esse cenário? Eu preciso de um atraso máximo de 1 milissegundo. Ou seja, entre eu transmitir e receber de volta a realimentação, não pode se passar mais do que 1 milissegundo. Porque se passar mais do que 1 milissegundo, o ser humano já não consegue processar em tempo hábil essa realimentação tátil que está acontecendo. Esse é um grande desafio pelo ponto de vista tecnológico. Então, os requisitos são uma latência de 1 milissegundo quanto a 10 milissegundos do 4G, 10 vezes menor, e uma probabilidade de outage de 10 a menos 7. Ou seja, a rede tem que ser extremamente confiável, porque eu vou ter rodando nesse cenário aplicações extremamente sensíveis. Os desafios são mecanismos de fiscalização de desempenho e novas tecnologias para atingir os requisitos de desempenho. Por que mecanismos de fiscalização de desempenho aqui é importante? Porque se eu estou implementando uma aplicação de cirurgia remota, por exemplo, confiando que o atraso é 1 milissegundo e que a probabilidade de outage é 10 a menos 7, e a operadora depois não entrega isso, eu mato o meu cliente que está do outro lado. Então eu tenho que ter um mecanismo de fiscalizar para garantir que esses requisitos de desempenho sejam de fato atendidos. Esses três cenários levam a esse triângulo que vocês estão vendo aí, que é a figurinha que vocês normalmente veem na literatura como visão do 5G, visão com três cenários: maior taxa de transmissão, IoT diva e comunicações de baixa latência e ultra confiáveis. O que está sendo deixado de lado nessa discussão? O cenário de 5G para áreas remotas, 5G para áreas rurais, que é o cenário que nós temos trabalhado e discutido com bastante profundidade lá no projeto 5G Brasil. Nós temos ainda uma grande parcela da população vivendo, vivendo sem cobertura. São mais de 4 bilhões de pessoas desconectadas no mundo ainda. É muita gente que ainda está desconectada. Aqui nós temos alguns dados de países da América Latina. Nós temos aqui mais ou menos 5% da população brasileira que está descoberta. Ou seja, vive em área que não tem cobertura. Essa é a estimativa. E temos cerca aqui de 40% que está desconectada, olhando pelo ponto de vista de 3G ou 4G. Ou seja, ela está numa área de cobertura, mas ela não tem conexão 3G ou 4G. Então, esses são os desconectados. Essa figurinha mostra a densidade de banda larga fixa domiciliar existente no Brasil. Esse é um dado de 2 anos atrás. E vocês veem que tem uma concentração muito grande, que quanto mais escuro, maior é a densidade, quanto mais claro, menor é a densidade. E o que está realmente escuro aqui são as grandes cidades, as cidades de grande potencial econômico. Nós temos aqui áreas com bastante falta de cobertura aqui nessa área clara toda que está colocada aqui em cima.
Ou seja, nós temos muitos problemas de conectividade ainda a ser resolvido. Olhando especificamente para a questão do agronegócio, né, nós temos um problema hoje existente com as tecnologias 3G, 4G, que eu não consigo prover conectividade se a sede da fazenda está a mais de 15 quilômetros da sede do município. Ou seja, mesmo que o município tenha 4G, se eu estou a mais de 15 quilômetros de distância, eu não consigo prover conectividade, portanto a fazenda não tem conectividade. A outra questão é, mesmo numa fazenda que eu tenha condição de levar a rede até a sede da fazenda, nós temos fazendas que têm grande extensão muito maior do que 10 quilômetros, 15 quilômetros, e eu não consigo fazer com que a conectividade chegue ao campo, chegue lá à plantação do fazendeiro. E, portanto, o trator de última geração que ele comprou, que está todo equipado com tecnologia, não pode ser utilizado na sua plenitude, porque eu não consigo tirar a informação do trator e levar a informação para a sede da fazenda. Né? Então, é um problema que nós temos ainda de conectividade. Aqui é a figurinha que ilustra o problema de conectividade no mundo. Esse aqui é um dado do ITU de 2016, né, que coloca aqui o Brasil com um percentual significativo ainda de pessoas desconectadas. E a pergunta que eu lanço aqui é: nós vamos nos contentar com o Smart São Caetano do Sul ou nós também queremos Smart Santa Luzia? Né? São Caetano do Sul é considerada a cidade com o maior IDH do Brasil. Né? E Santa Luzia é considerada a cidade com menor IDH do Brasil. Ou seja, a gente vai se contentar de ter Smart City, Smart Home, Smart Tudo, só onde tem grande poder econômico, ou a gente também quer levar o Smart Tudo para todos os rincões do país, para poder diminuir a diferença digital e, consequentemente, diminuir a diferença social? Na minha opinião, nós temos que levar para todos os cantos do país. Né? Bom, a motivação é que as aplicações de IoT podem resultar em grande aumento de produtividade no agronegócio, mas também nos outros setores, como eu vou discutir daqui a pouquinho. O requisito é, nós precisamos de uma célula de 100 km de diâmetro contra 10 km do 4G. Então, a gente sai do cenário de 5G com três cenários. Quando a gente coloca o 5G para áreas remotas, que é o que a gente tem tentado vender nos fóruns internacionais, e vem aqui para esse cenário do 5G com quatro cenários, que já foi apresentado pelo César e já foi apresentado também pelo Vitor. E essa figurinha só resume os requisitos de desempenho que eu citei anteriormente, aí não vou gastar tempo em cima dela. Quais são os desafios para o cenário de área remota especificamente? Eu preciso de desoneração fiscal para poder ajudar a operadora a colocar a conectividade onde a lucratividade é baixa, porque a densidade populacional é pequena. Eu preciso de uma regulamentação especial para uso de rádio cognitivo, que é uma tecnologia que pode ajudar muito a implementação desse cenário, diminuindo o custo de implementação desse cenário. E eu preciso de um modelo de leilão de espectro que privilegie a área de cobertura e não a arrecadação financeira. Perceba que eu usei o termo área de cobertura e não percentual de população coberta. Porque se eu me refiro a percentual de população coberta, o meu foco são as grandes cidades, ou as cidades médias, ou as cidades ricas. Quando eu me refiro à área de cobertura, eu estou me referindo às pessoas que moram nas áreas rurais. Eu estou me referindo também às coberturas em estrada. As coberturas em estrada no Brasil são extremamente deficitárias. Todos vocês viajam e observam isso o tempo todo. Você saiu da cidade, você não tem conectividade. Você precisa de uma emergência, você não tem telefone. Né? Então, é preciso aumentar a área de cobertura. Então, uma forma de fazer isso é ter um modelo de leilão em que as operadoras precisarão cobrir uma determinada área ao invés de pagarem valores absurdos pelo espectro. Qual é o potencial econômico e de desenvolvimento social do 5G? O 5G, como IoT, também tem aplicações nos mais diversos setores da economia, como educação, saúde, agronegócio, indústria, etc. E, de novo, aqui o bico é a palavra-chave. Né? Porque se nós não desenvolvermos aplicações em todas essas verticais, a tecnologia não vai se desenvolver na sua plenitude e aquela revolução que eu citei lá no início não vai acontecer. Então, ela vai acabar virando uma mera evolução se a gente não conseguir desenvolver as aplicações em todas as verticais. Alguns dados para ilustrar numericamente isso. O GSMA estima um aumento de 2,2 trilhões no PIB global em 2034, devido ao 5G.
O ABI Research Group estima que as operadoras vão arrecadar 247 bilhões com 5G em 2025. O IHS estima que as receitas serão de 3,5 trilhões e vão produzir bens e serviços de até 12,3 trilhões de dólares em 2035. Ou seja, nós estamos falando de um potencial econômico extremamente elevado. Quando que nós devemos ter 5G? Na nossa expectativa para o Brasil, isso aqui é uma expectativa feita lá no Inatel, uma análise feita lá no Inatel. Na visão conservadora, a gente vai começar a ter alguma coisa aqui em 2022 e lá em 2030 nós teremos 30% da população coberta por 5G no Brasil. Essa é a expectativa do Inatel, né? E aqui na nossa visão otimista, a gente vai começar de novo a ter alguma coisa aqui em 2022, mas lá em 2030 a gente já vai ter, quase 70% da população coberta por 5G. Quando a gente compara a nossa expectativa com as expectativas feitas por outros institutos, que eu coloquei aqui, então nós temos aqui a expectativa feita aqui para a América Latina como um todo e não apenas para o Brasil. Aqui nós temos a expectativa feita pelo GSMA em termos de penetração, que parou em 2025. Nós temos a expectativa do SNS Research Group aqui embaixo, e aqui nós temos a nossa expectativa conservadora e a nossa expectativa otimista. Então a nossa conservadora está mais ou menos parecida com as outras que estão publicadas aí na literatura. Depois, se alguém quiser entender qual é a metodologia que a gente usou para fazer essa previsão, eu discuto com vocês no intervalo. Quais são as oportunidades que nós temos para o 5G como um todo? Novos modelos de negócio para as operadoras vão surgir, o IoT é só um exemplo. Vai surgir o conceito de microoperadores para poder atender pequenas localidades em todos os cenários que a gente colocou. É uma oportunidade única para a indústria nacional se posicionar, porque ela não se posicionou nas gerações anteriores. E agora nós estamos no início da fase de crescimento da curva S, portanto é o momento dela se posicionar, é o momento dela aproveitar essa oportunidade. E novas aplicações vão ter que surgir, e portanto eu tenho muitas oportunidades aí nos mercados verticais. Uma última transparência, a gente está desenvolvendo protótipos de soluções 5G lá na Natel já há uns 4 anos. Nós temos um modem 5G que nós desenvolvemos, que está aqui nessa figura, e foi demonstrado publicamente em Brasília em 2017, e nós estamos agora trabalhando na evolução dele exatamente para atender o cenário de 5G em áreas remotas. Com isso, eu encerro aí a minha apresentação, creio que dentro do tempo que me foi designado, e agradeço a atenção de vocês. Obrigado. Obrigado, Brito. Antes do intervalo, eu gostaria de aproveitar a apresentação do Brito para ilustrar o comentário que eu fiz no início. Dos bilhões e os trilhões que o Brito falou, isso todo mundo acha que as empresas que arrecadam esses valores ficam arquimilionárias. No caso brasileiro, vamos pegar 200 bilhões de reais por ano. Desses 200 bilhões de reais por ano, 100 bilhões são gastos em produtos intermediários, em material de consumo, serviços intermediários, produzindo um valor agregado de 100 bilhões de reais. Esse valor agregado de 100 bilhões de reais, que a macroeconomia chama de riqueza, esses 100 bilhões são distribuídos da seguinte maneira: 60% para o Estado brasileiro. Os 100 bilhões, 60 bilhões são arrecadados pelo Estado sem correr qualquer risco na produção dos 200 bilhões. 20 bilhões para os rentistas, para aqueles que alugam torres, alugam imóveis e alugam dinheiro, 20%. Sobram 20%. Desses 20%, 12% para o capital humano, trabalho. 8% para o acionista investidor. Então, nesse negócio que estamos vivendo hoje em telecomunicações, o
grande milionário é o Estado brasileiro, que se apropria de 60% do valor da riqueza gerada. E quem corre o risco, que é o trabalhador e o capital, o investidor, fica com 20%, 12% para o trabalho e 8% para o acionista. Isso é uma relação muito perversa, maior do que, menos de natureza moral, talvez até moralmente, pior que escravo, trabalho escravo. Essa é uma situação que o país precisa reverter urgentemente. Essa estrutura de apropriação de riqueza vivida pelo país nos dias de hoje é insustentável. Temos intervalo de 15 minutos?